sábado, 17 de setembro, a velocidade vai tomar conta da sua tela, aqui no NSC, a sexta etapa do Campeonato Paulista de Kart Light, ao vivo. É neste sábado, 17 de setembro, a partir das 9 da manhã, sexta etapa do Campeonato Paulista de Kart Light, reunindo grandes nomes do kartismo e do automobilismo nacional. Venha fazer parte desta festa visitando o nosso camarote VIP. Peça os convites para a sua operadora de cabo, ou se preferir, ligue para o portal de voz do NSC, 0 operadora 21 99769999. Deixe uma mensagem gravada na caixa postal dizendo que você quer assistir a prova direto no kartódromo e venha participar dessa festa conosco. Ou se preferir, peça para a sua operadora de cabo. Sexta etapa do Campeonato Paulista de Kart Light é neste sábado, 17 de setembro, a partir das 9 da manhã, ao vivo e exclusivo, aqui no NSC, National Sports Channel. Isto é esporte!